Salve, salve, galera! Beleza? É o Lucão e muita dor no coração. Eu tô desfazendo da minha Hayabusa, meu sonho de consumo, meu sonho de realizações. Quem me conhece sabe, eu sou muito crica com as minhas motos. Cuido com cotonete, limpo, sabe? Então, quem me conhece sabe. Essa bolha aí é uma bolha race, tá? Eu tenho original, retrovisorzinho intacto, toda a carenagem intacta, pneu usada com menos de 2 mil quilômetros, escapamento tá com Norioshi, mas eu tenho original e tenho um Dutch Race também, então vai com três escapamentos, tá? Traseirinha também top, relação nunca mexi, original. Mas, puta, tem dente pra caramba ali ainda. Então, assim, ó, moto de fino trato, 32 mil km. Moto pessoa exigente. Vamos dar uma ligada aqui nela, pra vocês ouvirem o barulho da máquina aí. Pera aí que eu vou soltar o celular aqui. Pera aí. Motão já vai toda equipada, tá? Tem aeroquipe. Meu sonho era fazer isso numa Hayabusa. Então a moto já vai toda equipada. Eu coloquei os aeroquipes, tá? Pastilha nova, menos de 2 mil quilômetros. Então na frente e atrás tem aeroquipe, vela de Iridium, filtro KN. Moto filé, filé, filé. Não tem um detalhe, é pra amante da Hayabusa mesmo, tá? Então tá aí, entre em contato, vamos fazer negócio, aceito uma Big Trail. Tô procurando uma Versys 1000, essa é a moto que eu quero. Então tá aí, senhores, motão top e aguardo vocês.